Gente, onde se escondeu o gato Jorge? Que eu não tô vendo. Será que tá aqui nessa planta? Ah, encontrei o gato Jorge, olha. Uai, gato Jorge, você tá dormindo aí? É? Também você farriou a noite inteira, né? Era o pessoal da festa e você junto, né? Da festa? Era? Você tava na festa, tava? Gente, esse gato, ele teve uma festa aqui ontem e ele não saía do meio do pessoal, curtindo toda a festa. Gente, esse gato Jorge. Você tá com fome? Eita, que soninho também, né? Não dormiu nada curtindo a festa, né? Como é que pode, Jorge? Chega, tá aí, ó, com preguiça, gente. Isso aí foi. Que é isso? Que ressaca! Você tá de ressaca, Jorge? Você tá com cara que tá um gato de ressaca. Olha só, todo largado. Olha, gente. Olha só. Mas vocês precisavam ver. Era ele no meio dos convidados, curtindo a festa. Por isso que tá assim, ó, estrupiado. Desse jeito. Tá estrupiado, tá? Vamos comer? Vamos? Bora? Levanta, cara. Se anima, Jorge.